Olha quem apareceu, rapaz! É pra glorificar de Pedres! Tô indo buscar uma coleção, hein? Então fiquem com o vídeo, deixa aquele like, já comenta. Ô, segura, rapaz. Ainda bem que eu tô aqui no carro e o carro é automático, pode ver. O carro é automático, então não precisa ficar pegando na marcha. Tamo junto, deixa o like, acompanha o vídeo. Tô indo comprar uma coleçãozinha lá em Cotia, São Paulo. Partiu. Sim, certo. Esse Play 1 é o detalhe que eu tô falando. O repelente daqui não tá lendo, mas ele tem controle original, manual, tem a caixa. Aí eu tô mandando essas carcaças, não sei se você aproveita pra vender também. Carcaça de Play 1 também, né? De Play 1, é. O Play 4 tá ótimo. O Xbox 360, o Wii U também tá zero. Estados Unidos, Xbox. O Wii U tá zero. É destravado o Wii U, sabe dizer? O Wii U eu destravei. Destravou. Tem o HD, tem os jogos instalados no HD dele. Tá tudo aí dentro. Os Mega estão bem. Eu revisei também. Tá tudo funcionando. O Master tá funcionando. Esse Play 1 tá com leitor 10, tá com controle, aí eu tô mandando esse controle aqui também. É, o Dreamcast, ele deu um problema no flat, aí eu troquei o flat, agora ele tá... Tá zero também? Tá zero, tá com dois controles. Tem caixa, tem o VMU também. Mano, o que me chamou a atenção foi isso aqui, velho. Os jogos, velho. Os jogos, né? Não, os jogos tá tudo... Tem jogo que eu nunca joguei, mano. Imagina, eu só comprava os jogos aí, e tem jogo que eu não cheguei a nem jogar. Aí os do 3DS, aí eu guardo aqui, ó. Mas tá todos os jogos aqui. Ah, entendi, tá todos os jogos aqui e as capinhas tá, ali vazias. Ali é só as capinhas, porque fica mais, ficava mais fácil. Fica mais pra prático eu pegar, né? E tem um EverDrive também. Deixa eu ver, tem um EverDrive. É o R4, né? É, tem um R4. Você tem que achar ele aqui. Ele é de DS, o R4. Não sei se ele tá dentro do... Ele tá dentro do console. Aí o 3DS tá bloqueado, eu desbloqueei. O Vita tá desbloqueado, eu desbloqueei. Tá com cartão de memória. O PSP eu desbloqueei. Tá tudo desbloqueado, gente. Tudo tá funciona. Com, tá com cartão de memória. É, o único detalhe que você falou é o do Play 1 mesmo, né? Do é, o do Play 1 e tem dois detalhes, na verdade. E esse Game Boy aqui, ele não funciona. Tanto que eu nem mandei a foto pra você, porque ele não funciona. Ele vai precisar de uma manutenção. Eu peguei ele assim, uhum, e não mexi nele. Eu vi ele na foto, eu coloquei ele na foto também, coloquei ele na lista. E não mexi nele, né? Aí ele nunca mexi. Mas o Sega Saturno tá... Zero também? Tá zero. É desbloqueado o Saturno, sabe dizer? Ah não, você tem o cartucho, né? Desbloqueia. Tem o cartucho. Só que assim, a única coisa desse Saturno é que às vezes ele dá um... Eu tenho que ficar colocando bastante ligado, o cartão de desbloqueio, tá ligado? Aí, pra ele... Aí eu não... É todos, não sei, acho que é todos assim, mano. É. Que aí às vezes ele abre, aí eu tenho que ficar tirando. Aí esse 64 tá zero também. Esse Play, esse Famicom japonês tá zero também, tá funcionando. Isso aqui é tudo jogo paralelo de Play 1? Tudo de Play 1, se quiser ver. E tem mais jogo paralelo aqui que eu vou pegar pra você. Não, eu quero tudo, filho. Só um pouquinho de jogo, hein, rapaziada. Aqui é de Play 1, de 360 e de Dreamcast. De Dreamcast eu acho que eu tenho todos os jogos gravados de Dreamcast. Caraca, mano. Que eu gravei na época, que o Dreamcast era da minha infância, né? O meu também, acredita? Aí eu gravei praticamente todos os jogos. Ali é de Play 2, se quiser levar ali é de Play 1. Eu levo tudo que você tiver aí pra me levar, eu levo, parceiro. É... Aí de detalhe é o Game Boy, o PS1. O resto tá tudo funcionando bem. Fechou então. Eu achando que eu ia levar o Play 5 também, velho. O Play 5 eu jogo às vezes, né? Eu jogo também o Play 5. Não tô jogando um pouco, não tô jogando muito não. Então é isso. Aí eu vou abrir a gaveta de cabos ali pra você. Fechou. Pessoal, seguinte, mano. Vocês viram que eu já vou pegar bastante coisas aqui. Então eu vou estar desmontando pra vocês. Vocês vão ver agora num time-lapse. Ó, falei até chique, rapaz. Um pouco mais rápido aí pra vocês verem a gente guardando todos os consoles e jogos. Chegando em casa, eu mostro pra vocês com detalhes, fechou? Tamo junto, daqui a pouco nós estamos de volta. Canal.
Família, já tô em casa, beleza? Tá, peixe, quase caiu aqui, rapaz. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, o que que veio dentro da Santa Fé, mano. Veio bastante coisinha interessante, rapaziada. Eita, pô! Vou mostrar pra vocês aqui algumas coisas, mas eu vou... Eu já arrumei o estúdio lá pra tá levando lá pra vocês isso aqui. Certo, mano? Mas, ó, controle de Xbox One. Esse Xbox One X aqui, ele é diferente, mano. Ele é o Golden Rush. Vitão, coloca na tela pra mim aí o Xbox Golden Rush, tá? Pra vocês verem aí como que é. Tem o Dreamcast desbloqueado, PlayStation 4 Fat, Play 3 desbloqueado, Play 2. Esse Play 1 aqui tá lendo até pensamento de vó. Super Nintendo, Super Famicom, Saturno também desbloqueado com o cartucho lá. 2 Mega Drive, 64 também tá zero. Todos os consoles aqui, ó, tirando o... Como é o nome disso aqui? O Famicom. O resto aqui, ó, Super Nintendo, Mega Drive, Master System, 64, todos estão com Everdrive, mano. Beleza? Tá tudo aqui, ó, nessa caixa aqui, cheia de jogo aqui, ó. Tem mais algumas coisas ali. Então eu vou levar lá pro estúdio e mostro pra vocês com mais calma, fechou? Então é isso, daqui a pouco nós estamos de volta. É nóis. Pessoal, é o seguinte, mano, já tô em casa, então fiquem vendo aí as coisinhas que vai ser bem rápido aqui. Não vou tirar nada da caixa agora. Não vou testar. O único que eu vou tirar da caixa pra vocês verem, que é o que eu nunca vi, é o Xbox One X, que eles são Golden Rush, que eu já tinha falado pra vocês. Então aqui, ó, PlayStation 3 Super Slim tá destravado, tá completo, funcionando 100%, beleza? Aqui tem um Xbox Arcade, mano. Esse Xbox aqui veio dos Estados Unidos. Então provavelmente, rapaziada, ele tá bem... Eita, pega. Deixa eu ver o negócio aqui, rapaz. Olha, tá bem zeradinho, bem completinho, mano. Eu não vou tirar não, porque isso aqui é terrível de guardar depois, velho. Aqui, sua anta. Beleza? Então, PlayStation 3, Xbox 360, Arcade. PlayStation 2 Slim, versão padrão. Provavelmente também tá destravado, porque, mano, veio muito jogo de PlayStation 2. Certo? Ó, dois controlezinhos originais. Já dá pra vender separado aqui, tá? E se você quer aprender, mano, a vender videogame, o link do curso, do e-book, né, tá na descrição, beleza? O Vitão vai colocar pra vocês aí. Aqui temos o Nintendo Wii, ele é destravado, beleza? Deixa eu abaixar um pouquinho a câmera aqui, rapaz, que ela tá meio... Aê. Nintendo Wii tá destravado, tá, rapaziada? Então, só colocar os jogos no HD, o pendrive e marcha no progresso. Nintendo Wii U, esse aqui tá destravado com HD e alguns jogos, beleza? Marcha no progresso mais uma vez, rapaziada. Esse aqui tá zero. Aqui, mano, tem um videogame que marcou muito a minha infância. Eu nem sei o estado que esse console tá. Não sei se ele tá com um berço e etc. Deixa eu ver. Olha, rapaz. VMU na caixa, bonitinho. Certo? Tá completo, mano. Tá com adaptador HDMI. Controle preto. Tá com dois controles aqui. Ah, não, tá com extensor, mano. Tá com extensor de cabo. Tá com um controle só. Ah, não, dois controles, um branco e um preto. Não é edição especial, o preto, o console era pintado, né? O rapaz só decidiu trocar aí pra cor original. Temos aqui uma caixa, o Kinect, né, na caixa, bonitinho. Isso aqui é bem difícil de aparecer assim, né? Eu tô muito fã de Xbox, tá ligado, né, rapaziada? Uma voz toro, homem. Aqui é sonista de marca maior, filho. PlayStation 4 Fat modelo 12, que foi o último modelo que saiu, que é aquele de botão mecânico, certo? Vamos lá, vamos seguindo. Veio aqui um PS1, mano, o leitor desse console não tá 100%, foi o que ele alegou, mas nada que o Guiller Games não possa resolver, né, pai? Ui! Acabei de almoçar, velho, então tô bem cheio, velho. Tem também aqui, ó, um PlayStation 4 edição Batman Arkham Knight. Beleza? Completaço também, mano. Esse aqui eu vou gravar um vídeo lá pro Instagram. Se você não me segue, já deixa o like lá no Instagram também. Já me segue. Tem muita novidade pra vocês. Várias açõezinhas de centavos rolando. Beleza? Vamos lá. E esse Xbox aqui, que é o One X, que eu falei pra vocês, que é a edição Golden Rush. Eu vou mostrar pra vocês esse, eu faço questão. Porque na hora que eu cheguei na casa do mano lá, na casa do Shalom, que eu vi... Falei, mano, essa cor tá diferente. Eu vi na foto também, mas eu nem tinha um. Falei, ah, o Xbox One X, ele tem essa... Esse um pouco, né, o... Caraca, aquele outro modelo, o Project Scorpio, ele é um pouco meio... Meio coisado na cor, tá ligado? Só que quando eu cheguei próximo dele, mano, eu vi que isso aqui era bem diferente a cor. Então ele é meio dourado, com acinzentado, tá ligado, ó? Então essa parte aqui é uma parte mais gold e vai ficando cinza, ó.
Não sei se vai dar pra vocês perceber, mano. Mas dá pra vocês perceber mais ou menos, né? Deixa eu tentar focar nele, pera aí. Aqui, ó. Ó, tá vendo que ele é meio Gold Edition? Tá ligado? Sei lá, velho. Mas é bonito, essa cor é bonita, eu gostei. Foi aberto alguma vez? Foi nunca? Não, foi aberto pra fazer... Não, foi não. Tá com lacre de fábrica ainda, rapaziada. Tá com lacre esse, hein? Nunca foi aberto, mano. Ah, não, foi aberto sim. Foi aberto sim porque ele falou que comprou. Ele comprou no Mercado Livre com defeito esse console, mano. Não veio na caixa, né? Veio só o console mesmo, ele mandou arrumar. Aí depois ele comprou a caixa. Essa caixa ele comprou separada. E depois ele comprou o controle preto. Porque o controle desse console aqui não é preto padrão. Ele é um preto totalmente diferente, mano. Beleza? Agora vai dar uma pausa no vídeo, que eu vou colocar os outros produtos que vieram dessa coleção. Fechou? Daqui a pouco nós estamos de volta. Bom, pessoal, é o seguinte, voltamos, mano. Já organizei aqui algumas coisas, certo? Isso aqui foi a quantidade de jogos que vieram, tá? Aqui, ó. Temos aqui jogos de Super Famicom, vários jogos originais. Super Famicom, Mickey Mania, Mario Party, Star Fox. Misericórdia. Tem a coletânea de Donkey Kong. O estúdio é pequenininho, rapaziada, ó. Mario Kart. Isso aqui eu não sei o que é, não, hein, rapaz. Banco de luta. F-Zero. NBA Jam. Magical Quest. Street Fighter. E Tetris 2. Beleza? De 64, mano, veio alguns jogos aqui também originais, tá bom? Não vou conseguir mostrar todos pra vocês, porque o foco aqui não é nem os jogos agora, tá? Então tem jogos de Mega Drive originais, inclusive alguns japoneses aqui, ó. Como Tartaruga Ninjas e o... Como é o nome aqui? Duck Shot, que é o jogo do Pato Maluco, certo? Veio isso aqui, mano, que é a primeira vez que eu pego, tá? Eu nunca vi o americano na minha mão, assim, original, ó. Primeira vez que eu pego aqui o Yu-Gi-Oh! Japoronga. Beleza? Vieram aqui 6 jogos de Nintendo Switch, que foi o Pikachu Pokémon, Pokémon Shield, Pokémon Legends. Esse aqui acho que é o Pokémon das pessoas. FIFA 18. Immortal Fenyx Rising. Beleza? 2 jogos de PlayStation 5, foi o Sackboy Uma Grande Aventura e Ratchet & Clank. Beleza? Vieram essa quantidade aqui de jogos de PlayStation 4, jogos de PlayStation 3, mano. Inclusive aqui tem o Spider-Man Web of Shadows, que é, pra mim é um dos jogos mais caros do Spider-Man aí. Beleza? Jogos de 64 aqui tem alguns ali, mas tem alguns outros japoneses aqui, que é o Mario 64, Mario Tennis e o Body Everest. Esse aqui é americano. E alguns jogos japoneses também. E, mano, veio isso aqui que eu quero mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é o... A Everdrive do Game Boy clássico. Beleza? Jogos de PSP, jogos de Wii U, Nintendinho, 3DS, muitos jogos. Everdrive de Mega Drive. Everdrive de Master System. Isso aqui é o destrave do Sega Saturno. Everdrive de 64 e uma Everdrive de Super NES. Beleza? Alguns jogos de PS Vita, 3, 6, 9 jogos de Vita. De 3DS, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 jogos de 3DS. Incluindo alguns Pokémons, Mario Kart e o Zelda Ocarina of Time 3D. Certo? Vieram também aqui 5 ou 6 jogos de PlayStation 2 originais. Jogos de Wii U bastante. Beleza? O Game Boy clássico, isso aqui ele me deu de brinde, mano. Que ele falou que não tá ligando. Deve estar com algum defeito, alguma coisa assim. Não me diga! Game Boy Advance, mano. Bonitinho, perfeitinho. Com Everdrive. Beleza? Tem aqui o Game Boy Color. Certo? Bonitinho também, ó. Com cartucho, com a parte traseira e tudo. Um PS Vita, rapaziada. Já destravado e lotado de jogo. Certo? Então os jogos em mídia física não vai fazer tanta diferença. Então eu vou ganhar dinheiro aqui também vendendo separadamente. Um PSP também desbloqueado. Isso aqui é o PSP Street, mano. Olha o tamanho desse bagulho aqui. É um trambolhão, rapaz. E veio também um 3DS. Eu acho que esse 3DS aqui é o XL, tá? Eu nem sei se é o New 3DS. Vamos descobrir agora. Tá com cabo de carregar ali as pessoas. Deixa eu ver aqui o negócio. Esse é o 3DS XL também. Ó, carregado já e tá bem bonito. Mano, ele é muito cuidadoso, mano. Todos os consoles têm acrílico, etc, tá ligado? Enfim, eu acho que é isso, mano.
E o interessante que eu queria mostrar pra você, e aí tem os outros consoles de mesa, né? Super Nintendo, Master System 3, tem dois Mega Drive, o Famicom, o 64, o Saturno e o Play 1 Fat, que tá lendo até pensamento de vó. Certo, rapaziada? Então, mano, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Peço desculpas aí pela ausência, mano, de eu estar aparecendo aqui, porque tá muito corrido, próximo de final de ano também. Mês que vem já é Black Friday, então eu tenho que estar fazendo aí muitas caçadas aí pra que a Black Friday possa render. E se você quer acompanhar tudo mais de perto, mano, me segue no Instagram, @diegochat. Fechou? Então é isso, tamo juntão. Fiquem com Deus. Lembrando também que tem o canal do WhatsApp também agora, que é um canal verificado também, certo? Que a gente tem o Instagram verificado. Ele une as duas junções. Já fica verificado, todo mundo verificado que verifica as verificação. Fechou? Tamo juntão, família. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, comenta alguma coisa que talvez eu responda a sua pergunta num próximo vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Valeu.